Uma tentativa de assalto na rua Campos Salles com a rua Tiradentes. Estou aqui com o major da PM, Rodrigo Arena. Major, como que foi a situação aqui? Como que tudo isso aconteceu? Bom dia. Por volta das 8 horas, né, havia um policial militar aposentado do Corpo de Bombeiro. Ele estava com seu veículo e percebeu que à frente dele é um veículo Fox preto. Ele foi abordado por um indivíduo, e o qual retirou com violência uma moça, né, que estava ao volante, e se apoderou do veículo, né. Ele percebeu que se tratava de um roubo. Ele acabou ultrapassando esse veículo com o carro dele, né, interceptou. Desceu do seu veículo, né, se identificou como policial militar, dando voz de prisão ao criminoso, né, o qual ele estava portando um objeto que no momento ele não percebeu com precisão o que era, acabou imaginando que fosse uma arma de fogo, e daí o sargento ele efetuou um disparo na direção do criminoso. E esse disparo foi fatal, né? Ele pegou, ele viu que o rapaz também parecia que estava com alguma coisa na mão e não teve outra chance, ele teve que fazer esse disparo. Sim, a percepção que o sargento teve foi a mesma percepção que a vítima, né, que a moça que estava no carro percebeu também, né? Viram que havia um instrumento, né, um objeto que num primeiro momento apareceu se tratar de uma arma de fogo, né? Logo que ele fez o disparo, um familiar dele já fez contato com o 90, o telefone de emergência da Polícia Militar, as viaturas foram acionadas para cá, foi feito também o chamado para o SAMU e para o resgate do Corpo de Bombeiro, né? Eles vieram para o local e o médico do SAMU atestou o óbito, né? Então a cena do crime ela foi preservada para o trabalho da perícia. Major, e esse rapaz praticou o roubo aí? O senhor explicava a diferença entre ele já ter saído do lugar, como ele está ainda no lugar. Como que é a situação aí? A princípio seria uma tentativa de roubo, né? Mas o que é fato é que ele acabou abordando essa moça, né? Abordou com violência, com truculência, fez ela descer do carro, segundo ela, né, que eu conversei bastante com ela. Ele estava alucinado, foi o termo que ela usou, né? E então, pelo que a gente deduz, né, ele estava sob o efeito de droga, né, tanto que ele não levou em conta o local aqui é bastante movimentado, né, via de regra não seria um local usado por um criminoso para praticar um roubo, né, mas mesmo assim, em que pese ser um local de um grande fluxo de pessoas aqui, ele acabou praticando o roubo. E retirando a vítima com grande violência ali dentro do carro, né? Então a gente imagina que ele tenha passado a noite aí fazendo uso de entorpecente. E parece também que o sargento saiu ferido, ele machucou o braço, né? Então, na hora que, logo após ele ter efetuado um disparo de arma de fogo, ele foi até o veículo e na tentativa de abrir a porta do carro, até para ver a situação que o criminoso se encontrava no interior do veículo, né? Como o carro estava travado, ele não conseguiu abrir, ele precisou quebrar o vidro para abrir a porta. E na hora que ele quebrou o vidro, ele acabou se cortando nos braços, mas foram ferimentos leves e nada de gravidade. O instinto policial é mesmo depois de aposentado ou então estando de folga, a polícia tem a preservação da vida, né? Tem que preservar o cidadão de bem ali. Sim, então, o sargento é do Corpo de Bombeiros, né, que o bombeiro é um órgão da Polícia Militar, mesmo já aposentado, ele ainda permanece aí com o tirocínio policial, como nós falamos, né, e ele percebeu que o que aconteceu na frente dele se tratava de um roubo, né, de um crime, aquele instinto policial falou mais alto e ele acabou agindo nesse momento. Agora você acompanha o trabalho da perícia, onde informações que esse rapaz teria tomado de assalto um veículo Fox preto, bem no cruzamento da rua Tiradentes com a rua Campos Salles, próximo à avenida Armando Salles. Um sargento aposentado do Corpo de Bombeiros acabou vendo a situação, cruzou o carro na frente desse Fox e, dando sinal de parada, se identificou como um policial. O rapaz fez menção de reagir, ele acabou efetuando apenas um disparo, onde acertou letalmente esse rapaz que estava furtando ou roubando esse veículo aqui em Piracicaba.